5 dicas infalíveis para você contratar o arquiteto dos seus sonhos. Gostou, né? Para você achar um arquiteto ó, fofíssimo, que ele para levar para casa. Eu sou a Ana do canal Casa Mais Design. Quer construir, quer reformar, mas não sabe como contratar a pessoa certa, quem contratar? Vou te dar 5 dicas maravilhosas para você não errar na hora da contratação. Primeira dica, portfólio. Ah, gente, hoje com o advento do Instagram... Ai, advento, né? A pessoa já revelou a idade. Pode isso. Mas vamos lá. Com o advento do Instagram, você vai encontrar tudo lá. A vida do cristão. Então, tá tudo lá. Os projetos, o que já executou, quais são os estilos. E ali, você vai conseguir ver se aquele profissional tem um estilo arquitetônico, um estilo de trabalho que você gosta. Gente, e aí eu vou fazer um parênteses aqui nessa função de estilo, viu? Muitas vezes os arquitetos fazem o que as pessoas pedem, certo? E até em relação ao estilo. Alguns têm predileções, ou seja, gostam mais de projetar em um ou outro estilo. Então isso é bem importante verificar lá no portfólio da pessoa, porque aí você vai ver se essa pessoa tem assim, se permite, enfim, se gosta de fazer estilos diferentes ou se não, se ela segue uma linha arquitetônica e faz somente aquela linha arquitetônica. E nós temos profissionais e clientes que se adequam a esses dois perfis. Então a gente pode encontrar tanto arquitetos que trabalham somente com uma linha arquitetônica, quanto arquitetos que trabalham com diferentes linhas arquitetônicas. Então é bem legal dar uma pensada nisso na hora de pesquisar o perfil, na hora de verificar o portfólio desse profissional. Antes ou depois dessa pesquisa de portfólio, é bem legal ver a qualificação profissional. Sim, né? Para não, né, comprar gato por lebre. É muito importante verificar a formação da pessoa. Hoje em dia, a gente sabe que existem, né, tanta notícia aí estranha de gente que se faz passar por profissionais, então verifica lá junto ao conselho de classe, no caso dos arquitetos é o CAU, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, e no caso de engenheiros é o CREA. Então a gente pode verificar através desses conselhos a inscrição desse profissional nos devidos conselhos e verificar se está tudo ok, se a pessoa é formada, né? Claro, se ela for formada, ela vai estar registrada no conselho. E essa então constitui a segunda dica. Bem importante, viu, gente? Agora vamos para a terceira dica de ouro. Questões de comunicação. Olha, vai por mim. Você vai ser quase um casamento. Você vai conversar tanto com essa pessoa, tanto. E é muito importante que essa conversa aconteça. Então, claro que você não vai estar ligando para ele a torto e a direito, né, gente? Às 10 da noite, tudo tem limite. Mas assim, é uma pessoa que você precisa se sentir bem, precisa se sentir à vontade para trocar ideia, para tirar dúvidas. E, muito importante, lá no momento da contratação existe uma etapa de projeto que chama briefing. Nesse briefing é muito importante estabelecer essa comunicação, ou seja, você se sentir tranquilo em falar todos os seus desejos para o arquiteto, tudo que você imaginou, mas tudo mesmo, porque é a partir desse briefing que o arquiteto vai, ó, captar os seus desejos e transformar isso num projeto arquitetônico à sua cara. Em relação a essa questão de comunicação, eu vou falar para vocês a minha experiência. Não, eu não me contratei. Vocês acreditam? Eu contratei uma arquiteta para fazer todo o interior da minha casa. O projeto arquitetônico é de minha autoria, mas os interiores eu deleguei a ela porque eu tenho total confiança nela. E isso foi muito legal. Sabe, gente, quando a gente tem noção assim que a outra pessoa é uma expert naquilo e vale a pena o investimento? Então, assim, para que eu não ficasse lá batendo a cabeça, eu contratei a arquiteta e a gente estabeleceu uma linha de raciocínio e também um canal de conversa tão aberto
que assim foi muito bom ver isso tudo traduzido nos projetos de interiores da minha casa. Que é tipo assim, nossa, ela colocou ali no papel os meus pensamentos. Para ela talvez não tenha sido tão legal fazer esse projeto, porque eu tinha bem claro o que eu queria, né? Mas assim, gente, é tão bom ter alguém que também vai pegar assim nos detalhes que às vezes a gente esquece. É, olha, já pensou em todas as louças que você tem para colocar aqui? Já pensou em todas as roupas? Quais são os hábitos da família? A gente tem tanta coisa para colocar dentro de casa que é tão bom ter um local especial para cada coisa, e é aí que o arquiteto entra. Então, esse contrato é muito importante para otimizar os espaços das casas. Então, assim, toda essa parte de conformação, toda essa parte de layout, gente, vale muito a pena. Vai por mim, hein? Vamos então para a quarta dica: prazo. Bom, aí entram algumas questões. Qual é a sua pressa para iniciar a obra e qual é a disponibilidade do arquiteto para iniciar o projeto? Então aí, essas disponibilidades, essa expectativa versus disponibilidade precisa casar, né, pessoal? Então, assim, você precisa perguntar e verificar junto à pessoa a agenda dela, quanto tempo ela leva para desenvolver o projeto, se esse tempo de desenvolvimento de projeto está no seu cronograma, está na sua expectativa para iniciar a obra. A gente não pode esquecer das questões burocráticas junto à prefeitura. Então a gente tem toda essa questão de elaboração e desenvolvimento de um projeto arquitetônico. Temos todo esse tempo de aprovação deste projeto arquitetônico junto à prefeitura para daí iniciar a construção. E esses prazos todos, todas essas etapas, a gente precisa colocar, né, no papel para a gente verificar se nos atendem ou não. Então, às vezes, você gosta muito de um arquiteto, mas ele está indisponível porque tem muita gente, porque está atendendo a muitas pessoas. Quem sabe se você pegar um outro arquiteto? Ou se você quer mesmo fazer com aquela pessoa, você vai precisar esperar e ter isso em mente, em consideração na hora dessa escolha. Então, os prazos, tanto da disponibilidade da pessoa, quanto os prazos de execução das etapas de projeto precisam ser consideradas. A quinta e última dica, então, para contratação daquele, ó, arquiteto fofíssimo, são as visitas em obra já executada. É muito bom. Nada como estar no ambiente para verificar in loco aquele projeto, aquela proposta. Claro, cada obra é única. Dificilmente a gente vai entrar em obras, né, residências unifamiliares que são feitas de forma repetida, né, gente? Cada obra é única. Então, claro, você vai entrar numa obra que foi feita para uma família, foi feita para uma pessoa que tem determinada demanda, mas ali a gente já consegue ver as sacadas do arquiteto, a gente já consegue ver a preocupação com o espaço, a gente vê preocupação com detalhes. Então, na obra pronta, é muito legal de ver toda a preocupação do arquiteto ali no ambiente construído. Não é legal? Eu acho que a melhor forma de ver uma obra, tanto para definir o arquiteto quanto a equipe de construção. Ah, mas isso já é assunto para outro vídeo. E se você curtiu essas 5 dicas para contratação de arquiteto, não esquece, se inscreve no canal, curte, compartilha, comenta. Ah, escreve aqui para mim, você já contratou um profissional de arquitetura, de engenharia? Como que foi a sua experiência? Compartilha aqui com a gente, tá bom? Um super, super beijo!